Vamos dali. Aqui é comigo mesmo. Sentinela. Não preciso nem falar nada. Ah, esse aqui é legal, velho. Aqui, ó. A gente põe aqui a metralhadora. Na escada. Na escada não, aqui, ó. Aqui. Que a gente pega os caras que tiver passando aqui, né, pra subir a escada. Bem aqui, ó. Não, aqui vai ficar muito exposto. Aqui. Isso aqui eu gosto, ó, desse bagulho do Gears. O que mais tem aí que eu posso fazer? Barreira nível 1. Vamos botar na escada. A escada é sempre a melhor opção. Aqui. Ah, é pior que isso é legal, velho. Você poder fazer as defesas do lugar. Faz sentido, né? Você tá defendendo o perímetro, você não põe defesa nenhuma, velho. É meio estranho isso. É isso. Acabou meu money. Acabou, né? É. Manda. Aí vem uma nave! Vou confiar que o lado aqui esquerdo tá vamos nós. protegido. Mas vou ficar aqui só por garantia. Lá vem o D20. Ó o D20, ó o D20. Ei, Carmine acabou com ele! Tá vendo que sou um ótimo professor! Ensinei a ele tudo que sabe! Carmine brabo. Ó o D20. Oh, merda. Carmine! Um minuto de silêncio a mais um Carmine que morreu no Gears of War. O cara não durou, velho. 5 minutos, parceiro. Cara não Os durou bebês cinco querem levar as minutos. pessoas, vão ter que passar por cima de mim. Eu não sei como é que a família Carmine tem tanto filho, velho. Sempre morre alguém. Precisamos manter os civis longe dos aldeões. A gente tinha passado um robô aqui, velho. Ele ia ficar puto, maluco. Olha o Condor! Eu quero deixar minha torre trabalhar, bicho. Tinha granada aqui, tinha. Aqui, ó. Como é que tá aí, torre? Vamos ver, hein? Atenção, torre em ação. Tá lá? Mais um chefe foi destruído! Boa, torre, parabéns. Essa é minha garota. É, então, deve ser, mano. A avó dos Carmine, velho, teve 50 Carmines, velho. Não posso deixar elas irem pro lixo. Robô eliminar! Outro Shepard destruído! Nada mais. Temos outro Condor aqui! Pô, eu construí defesa pra isso, velho? Tipo, jogar um avião, assim, ó. Jogar um avião dentro do lugar. Pronto. Resolvido. Ok, isso pode ter parecido meio estranho falar isso, mas acho que já faz bastante tempo desde 2001, então tá tranquilo falar. Lancer retrô, onde você viu? Outro Shepard destruído! Cadê a nossa retro? Long shot. Ih, velho. Ah, aqui, ó. Legal, conseguimos impedi-los.
Mas isso é só o começo. Precisamos de mais fortificações. Quero brincar mais, construa, mano. Qualquer coisa que os detém. Aê, quero brincar, velho. Eu gosto de fazer as defesas, velho. Acho muito legal fazer isso aqui, velho. Não acredito que Jim tenha se dado todo esse trabalho. Mais uma metralhadora do outro lado agora. Claro, não teve nada a ver com você ter arrancado a cabeça dela. Ah lá, dá pra... É que tá nível 1, né? E mais um negócio de espinho, a gente pode colocar num segundo nível aqui, ó. Tipo ali, ó. É, a metralhadora já começa a atirar. Muito top. Voltaram! Estamos prontos, deixem eles longe da porta. Destruíram o portão principal. Ih, aí rapaz. Vem eles! Vou trazer uns pesos pesados agora. Tracker destruído. Gente, não desce lá, velho. Tem metralhadora pra quê? Plantado ali, velho. Cara, tá meio difícil, cara. É muito tiro, velho. Vou ficar aqui dando suporte à metralhadora. Ali. Passar na muralha! Cuidem do lado esquerdo para mais divs! Tô cuidando, velho. Atira! Atira! Ah! Eu sabia que ele ia destruir a parada ali, bicho. Já tem granada de fragmentação. Vamos jogar na escadinha já, ó. Ah, eu tô ligado, Matheus. Minhas armas tão boas. Essa escopeta é boa, a lance retrô também é maravilhosa. Quem é o próximo? Beleza! Bom time destruído! Nossa, quase destruiu ali a coisa. Caramba! Guardia posicionado! Alvos detectados! Caralho, que voz alta da porra é essa, mano? Ah, merda! Jim aprimorou os Watchers também? Era só ter mandado um desses com eles. Acharam outra maneira de subir! O escudo deles foi desativado! Tivesse mandado um desses. Vou ter que fazer uma escada aqui agora, velho. Atenção! Dados! Os civis estão na porta! Me ajuda, me ajuda, me ajuda! Rápido, rápido, rápido! Droga, tô ferida! Fudeu. Calma aí, calma aí. Bala, dá bala, dá bala. Ativou de novo, mano. Mano, calma aí, calma aí, calma aí. Não vai tentar repulsionar a parada agora. O escudo dele foi desativado. Atira nele, isso. Caiu, caiu, opa. Pronto, conseguimos deter esses malditos dibs mais uma vez. Você sabe que isso só vai piorar. Pessoal,
Consertem o que conseguirem e substituam o que não conseguirem. Depressa. Vocês vão na frente, crianças. Eu cuido da porta. Tá enferrujando? Nunca. Eu passei pelos tipos do acampamento 5, não passei? Muitos poços. Nenhum arranhão. Você tava sangrando quando voltou. É melhor deixar ela de apoio em um dos lados. Eu não sei. Porque ela vai ficar muito exposta, ela vai morrer muito rápido, velho. Ou eu deixo ela tipo aqui atrás. Que aí se o cara conseguir passar a nossa linha de frente ali, velho, aí é bala. Acho que é válido, colocar ela aqui. A gente põe aqui. Aí dá pra colocar outra do outro lado. Tipo aqui. Aí passou da nossa linha, velho. Tomou. Porque se eu deixar ela aqui na frente, ela vai ficar muito exposta. E aqui não tem mais dinheiro não, minha gente. Pegar um míssil do robôzinho voador? Nah, pra quê? Excelente. Mas a arma tá uma boa já. A menos que ele seja de duas mãos, deixa eu ver. Aí, beleza. Fazer bom uso disso. Putz, só 9 tiros? Ok, né? Manda. Mãe! Eles destruíram o arquivo! Eu vi. Nós temos reforços. Dos dados, não dos livros. Aqueles que meu pai conseguiu recuperar depois de Jacinto. Aqui! Todo mundo, prepare-se! O que que tem aí? Eu não vou deixar não, bicho. Passou aqui é bala. Vou até deixar esse aqui vir de cobaia. Vai lá, cara. Testa minha defesa aí. Muito boa. Boa. Olha lá. Ah! Ai, eu adoro, mano. Eu adoro isso. Aí, cápsulas! Não preciso nem jogar mais, né? E Trigger vai. Não, Trigger vai ver da bosta, deixa a metralhadora. Ó. Defenda o salão! Eles só podem chegar à porta! Cê é louco, é. Mano, é isso que acontece quando você põe um jogador de estratégia num jogo de tiro, né, velho? Desculpa. Ah, esse aqui, ó. Vamos ver. Chega aí, cara. Chega aí. Chega aqui. Trocar uma ideia. Chega aqui rapidinho. Olha lá. Não deixe passar! Eu tô tomando bala. Ah, meu amigo! Tem um heavy lá atrás. Calma. Só se expor de graça. Deixa o Zeb chegar perto. Vem. Só chega. Deixa eu prender aqui. Só chega aqui, ó. Trocar ideia rapidinho. Vem aqui, velho. Eles trouxeram trackers. A gente pode trazer o que eles quiserem, meu filho. Não vai dar nada. Atenção, 3, 2, 1, segura o dedo. Vou começar a aquecer essa bosta. Eu não consigo dar dash. Olha lá, aguenta mais matar o robôzinho já, velho. Granada de fragmentação!
chegando! Mais um Guardian! Morra! Ceia! Ih, rapaz, estão aí. Ai, ai, ai. Pera. Aí. Ok. Só os snipers agora. Bora! Mais um pra filha de lixo. Tem mais? Não, acho que acabou. Top. Ei, esse foi o último deles. Bom trabalho, crianças. Ah, acabou? Pô, tá me divertindo. Nem parecia que tava no difícil. Ai, merda. JD, tempestade de vento. Oh, droga. Droga, vocês prometeram roubar aquele forjador sem provocar a Jim. Madame, a senhora não entendeu. Isso não tem nada a ver com o forjador. Então o que vocês fizeram? A Jim nos acusou de sequestrar o pessoal dela. É, seja lá o que queira dizer. Eu falei, pra vocês dois, não façam me arrepender de colocá-los nessa. Mãe, você sabe que ela tá mentindo. Desde quando ligamos pro que a CGO pensa? Isso pode acabar em guerra. Vocês três, levem o forjador pra central elétrica e instalem o inversor. Você sabe que a Jim vai voltar, né? Precisamos ir embora agora. Liguem a energia de volta. Tá, como você quiser. Tá seca, tá grossa. Você, quando a CGO aparecer, toca o alarme. Sim, senhora. Pô, nenhum funeral pro Carmine, velho. Você sempre disse que esse dia chegaria. Por isso precisamos continuar com o plano. Nem um funeralzinho pro Carmine? Pô, o cara foi herói, derrubou deu dois aviões, velho. Caralho, é isso aí mesmo, velho. Ai, cara, dá pra agilizar. A Reyna já tá brava o suficiente. É, eu sei. Ele fica falhando o tempo todo. Ah, essa coisa passou por maus bocados hoje. Ah, é? Bom, todos passamos. Passou o dinossauro ali fora, velho. Ok, já tá devendo. E a porta tá aberta. Ó o susto. Ó o susto. Beleza, manda ver. Ha, olha só pra você. Você não vai fechar a porta por quê mesmo? Vai, admite. Por que você não fechou a porta ainda, minha filha? Acabou de arrumar, velho. Encostou em alguma coisa? Tem alguma coisa lá fora. Beleza, T-Rex. Vamos. Mãe? Que porra é essa, mano? Mãe! Kate, escuta. Você tem que se esconder e depois tem que correr. Que? O que tá fazendo? Kate, você tem que me ouvir. Mano, que imbecil, velho. Imbecil, malandro. Nossa! Me deixa entrar! Me deixa entrar! Não. Você tá fazendo isso com uma faca, imagina com arma, né? Mas não, vou prender três caras de arma aqui na sala, foda-se. Lá se vai o anão, já perdeu a mão. Mano, vocês viram o que aconteceu aí, né, velho? Só foi eu sair da defesa que tudo deu merda. Oscar,
Vou tentar na defesa, os caras não pisam nem no degrau, velho. Mas ah, beleza, né, velho? Isso mesmo, me prende aí na sala. Foda, velho. Caralho, tava mó bem lutando, desistiu do nada. Demorou, hein? Mãe! Mãe! Demorou, hein? Meu Nossa, amigo. Parecia ter dezenas deles. Centenas. Como um enxame. Que porra é essa, cara? Lagostas. Acho que a cabeça da sua mãe virou patê, minha filha. Sem querer falar isso pra você, mas... Não tem muita esperança, não. Jess! Ah, Kate. Venham, vamos atrás deles. Não temos ideia de pra onde aquelas coisas foram. Olha, a Jean pode ajudar. A Jean quer nos matar. Kate, escuta. Do nada, você vamos dar cavalo, foda-se. Sei quem deve dar uma olhada nessa merda de cristal. A Jean tem um pessoal que pode cuidar disso. Olha, você sabe tão bem quanto Del, eu... não. Que ele pode ajudar. De quem o Del tá falando? Ninguém. Ei! Ele pode ajudar ou não? Sim, ele pode. Claro, velho. A pergunta é, será que vai? Marcão Fênix, certeza que é o Marcão Fênix, né? Deixar Marcão Fênix fora do Gears é igual a tirar lucro. O filho pródigo. Esqueci o significado de pródigo. E a diferença de prodígio. Prodígio é tipo orgulho. Pródigo eu não lembro. A granja. Vamos. Talentoso? Ah, beleza então. Disse que ele estaria em casa. E está. Sempre está. A casa parece abandonada. Porque não é lá que ele mora. Ele mora na bate-caverna dele. Ele faz isso às vezes. Você já vai descobrir o porquê. Que ótimo. Vamos na bate-caverna. Achou que ele ia dar um jeito no lugar? Esse era o plano há 15 anos. Então, você cara, cresceu aqui? Tô achando que esse cara... Cresci no internato. Tô achando que esse cara é filho do Bear, velho. Esse maluco aqui. E ela tem cara de ser filha do Marcos, mas vamos ver. Tem cara. Esse cara aqui, eu não sei, pode ser filho do Cole. Mas vamos ver, né? Sempre foi assim? Não, nem sempre. Tenho muitas lembranças felizes desse lugar. Queria poder dizer o mesmo. Bom, o Dom não teve filho, por isso que eu tô achando que só tem três. Porque acontece uma coisa com ele, acho que no Gears 3, então ele não tem filho. E no 2 também, impossibilitando ele de ter filhos. Então como ele ganhou permissão pra... Evitando dar a informação possível aí, mas ele não teve filho. Ah lá. Seja bem-vindo, James. E aí, Marcos Fênix? Como soube que estávamos aqui? Câmeras. Isso é novo. Câmera é novo? Desde não quando? Não tão novo. Pai, precisamos da sua ajuda. Já cansei de ajudar você. Eu errei. Mas dessa vez não vou fugir da CGO. Del. Eu achei que era a mina, que era filha dele, velho. Até o pescoço. Era pra mantê-lo longe de problemas. Não, você sabe que isso é impossível. Eu poderia me apresentar, mas você já está de saída. JD, mostre. Me mostrar o quê? Nosso vilarejo foi atacado. E minha mãe foi capturada. Capturada? Junto com os nossos amigos. Pai, o senhor precisa olhar isso. Não, olha você. Falei pra não entrar na CGO. E o que você fez? Pai. Eu disse, não vire forasteiro. A CGO vai atrás de você. E de novo, o que você fez? Para de falar e olha. Cadê o 2 e o 3? Pergunta pra Microsoft.
No PC não tem, não dá pra fazer milagre. Nem o Judgment tem, que eu achei que esse era o Judgment. Merda! Pessoal! Achei que tinha dito que não estava fugindo da CGO. É, essa afirmação não foi totalmente precisa. Mas que merda, James! Eu quero jogar com o Marcos. Todo dia isso, bicho. Ah, tenente. Hora de terminar o que conversávamos antes. Jim, escuta. Você não faz ideia do que realmente está acontecendo aqui. Ah, sei sim. Rebelião. Liderada por um tal de Dominic Fênix, filho de um antigo e notoriamente ingrato guia. Falando nisso, sargento, como vai? Sinto muito pela porta. Não se preocupe, era só abrir. Estávamos de saída. Porta aberta. Estamos entendidos, sargento. Se você escolher ajudar esses fugitivos, não poderei lhe proteger. É, acho que eu já entendi. Isso, isso encerra as negociações. Todas as unidades, fogo! Meu Deus! Casa principal, vai! Eu quero jogar com o Marcos, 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 eu quero jogar com o Marcos. Eu quero jogar com o Marcos, eu quero jogar com o Marcos, eu quero jogar com o Marcos. Aff. É bom ver. Cadê a opção aqui de colocar personagem? É... With the Great Book of Grudges. Sus da porra, velho. Remains full. Oi, você tá linda, gajota. Eu queria dizer que falta um mês pra nascer. 9999. Muito obrigado pelo sub de 8 meses, Andrei. Pois é, só mais um mês, mano. Pessoas, Marcos. Lógico que ela jogar com o velho, mano. Pela porta de trás. Depois que ela disse. Depois que ela disse, pai. Atirador em cima! Eita, caí. Rolei pra trás caindo. O nome vai ser Judas Grayson, tá bonito. Eita! Tomei dois tiros de sniper. Pois é, velho. A mulher já morreu em três robôs diferentes, mano. Ah, ele tem tipo um arco de torque, velho. É tipo um arco de torque que esse negócio que ele tá atirando. Arma nova. Aí ele tira atirar. Peraí. Deixa eu aproximar, velho. Tomando dois tiros de uma vez só que esses caras tá foda. Quero atirar. Atirou. Surprise, motherfucker. Surprise, motherfucker. Presumo que sejam os brinquedos de Dino. É, estivemos brincando. Valeu, André. Boa noite, mano. Venha, siga-me até o andar de cima. O que deu lá em cima? Heranças de família. Heranças de família. Martelo da Aurora. Pai, eles entraram. Então jura? Vamos fazer uma faxina. Jura que eles entraram? Eu não percebi, não. E caiu. Você tá de boa. Pô, achei que tinha acabado o negócio dos robôs, velho. Até feliz. Mano, eu preciso de... Ah, aqui. Calma aí, velho. Deixa eu pegar a munição, bicho. As lagostas voltaram.
E eu também voltei. Essa referência aí foi difícil, hein? A música velha, mano. Você disse que queria minha ajuda. Então, que tal fazer o que eu digo? Caralho, pai, calma, mano. Tô explorando a casa aqui, velho. Então, cadê a porra do livro? Ué. Ho, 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 boy. Boy. É, isso é o que eu chamo de herança familiar. Esse é o momento dos heróis vestindo os uniformes. Guardou nossa armadura. Sabia que ia voltar. E com o rabo pegando fogo. É, a puberdade, velho, foda. Deixe isso comigo. Parece que eu tô vestindo uma porta. Ótimo. É essa a intenção. Ainda não sei seu nome. Kate. Certo. Cuide dessa armadura, Kate. Ah, era da minha mãe. Eu quero saber quem é a mãe mesmo. O que é isso? Só estou cobrando um favor. Que eu me lembro, o Marcos não teve uma interação feminina. Deve estar querendo isso. Ah, de não! Obrigado. Pode ser a mulher do comando, velho. Eu esqueci o nome dela. Ela apareceu no começo do jogo. De apresentar a nova Stroud, CGO, Stroll, a sei lá. CGO. Vamos chutar esses babacas pra fora da minha casa. Se for a mulher do comando, ia ser legal. É, pega, ela é loira. Precisa. Faz deve sentido. Ser o suficiente pra se virar. Ah, calma aí, velho. Tô fazendo as compras aqui, ó. Grana incendiária. Maior de fragmentação, long shot não. Marx não. O que mais tem aqui? Lancer retrô, com certeza prefiro. Lancer normal, não, eu vou com a retrô, sou um cara clássico. Peguei! Será que dá pra trocar o jogo pra multiplayer? No meio da campanha? Não achei não, né? Deixar uns random entrar? É, acho que não tem. Seria legal. Ah, merda! Estão derrubando as paredes! Acabe com ele! É uma merda, você entrou no robô, né, velho? Mais alguém? Aí agora, qual é o plano? Temos que chegar ao meu caminhão. Acredite, você não vai escapar tão facilmente dessa vez. Mas que merda! Eu tinha acabado de arrumar tudo! Certo, mudança de planos! Derrubem aquela Kestra! Pô! Cover! Não tem cover ali! Não tem cover ali, socorro! Pega leve com a casa! Destrua os motores! Sacanagem com a casa, meu amigo! Certeza. Calma aí, deixa eu fazer compra de novo aqui, velho. Eu não quero ficar com 12 já. Dá long shot aí. Velho.
Ai! Socorro, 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 socorro. Boa, boa, boa. Pera aí. Eita porra. Isso! Quase pegamos ela! Mas que droga! Mas que droga! Pera aí, pegar munição aqui. Foguete vindo! Gostei de ser herança de família, hein? Tirando outro, né, velho? Por que não veio munição da sniper? What the fuck? Oxi! Calma, calma. Achei que ia morrer. Deixa eu pegar esse lado aqui que não tá dando pra acertar ele não. Cover, cover. Cover to cover. Te peguei! Oh oh! Caramba! Adeus, casa, mano. Vai ter que gastar muito com então, pedreiro aí, mano. Pai, a CGO ainda tá atrás de nós. Seu caminhão acabou de explodir e a casa tá em chamas. Temos um plano B? Sim, tem um plano B. Mas está lá embaixo na adega. Pegue munição e vamos dar o fora daqui. Tô pegando, velho. Ó o arsenal e pegue o que precisar. Já peguei já, meu querido. Obrigado, viu? Cara desse. Tem a foto da família aqui? Foto de GD e Anya. É a Anya. A Anya, se eu não me engano, é a que ficava falando com a gente via rádio nos outros jogos. E aí, Dorgado? É, se fosse o Carmine, tinha derrubado 3 helicópteros, velho. Pessoal! Ah, tô na minha casa, velho. Como é que foi legal? Granada de fragmentação! A minigun é minha. Vamos, descendo as escadas. Ah, eu vou descer a escada com certeza. É a escada aqui? Não, cadê a escada? É a escada aqui? Peraí. Gente, esse lugar tá desmoronando. Ah, descendo as escadas, vai! Tá pegando fogo, bicho. Eita ferro. Ah, essa foi por pouco. Pai, o que tá fazendo? Não tem saída. Agora tem. Esse é o grande Marcos Fênix. Construiu um túnel de fuga na sua casa? Só me sigam. É a planta da casa? Lista de afazeres até o outono. Consertar a parte de frente da casa, reforçar o telhado do armazém, tadinho. Primeiro item já foi destruído, segundo item também. Instalar câmeras externas de segurança, sempre foi feito, mas também já foi destruído. Refazer a fiação do túnel de segurança.
Acho que ainda tá funcionando. Trocou cara prensa de vinho, a gente vai descobrir agora. Podar árvores do jardim da frente, todas queimadas. Refazer o assoalho da casa principal, todo destruído. Plantar tomates. Então, acho que a terra não vai estar muito apropriada depois de tudo isso de queimado aqui, velho. Mas vamos dali. Péssimas notícias pra você, pai. Por que você construiu isso? Para emergências. Diria que isso serve. Você podia muito bem ter arrumado a parte externa em vez disso. Isso nos ajudaria muito agora. Pessoal, pode parar. Que tal se a gente debatesse sobre, sei lá, os monstros que acabaram de fugir com todos os nossos amigos? Assim que sairmos daqui, a gente resolve isso. Agora vamos. O jogo não me deixa correr, eu fico muito, muito incomodado com isso. Com sorte, Jim vai achar que não conseguimos sair da casa. Mas ela vai vasculhar a propriedade. Aí a gente aguenta. O Marcos virou um veião shapeado, né, velho? Shapeadaço, mano. Caraca, velho, você tem arma aqui pra um exército, né, velho? Mas você é o exército inteiro. Puta que eu pariu. Como eu disse, seja bem-vindo. Obrigado, eu acho. Certo, parece que deixamos eles pra trás. Vamos cortar caminho pelo jardim. Não deixamos eles pra trás mesmo! Voltam se aproximando! Ok, isso foi bem foda. Ah, velho, isso não foi foda. Ah, como assim não pegou velocidade, cara? Ah, caidaço, mano. Poxa, nem fugir da casa e vinha com crise de fugir da casa. Deu pra caralho. Cala a boca! Essa arma aqui eu não sei como é que ela é não, velho. Ah, é tipo um rifle mesmo, só que um tiro por vez. Um tiro mais pesado. E eu caí. Opa! Ai, morri. Tomei um pisadinho aqui da baratinha. Briguinha com robô, mano. Pois é. Certo, parece que deixamos eles pra trás. Vamos cortar caminho pelo jardim. Por enquanto, briguinha com robô. Não, ah, velho, eu ia puxar minha granada e jogar aqui nos três caras. Me ajuda, pai, me ajuda. O cara tentou minha granada, né, velho? Aí é foda. Pronto? Tem mais alguém? Errado. Pega cover!
Esse bicho tá muito em cima de mim, velho. Fudeu. Corre, mano. Já era, agora explodiu aquele lá. Vamos pela estufa. Caraca, bicho. Pai, pra onde a gente tá indo? Para o celeiro. E onde ele fica? Ah, do outro lado da propriedade. Vou levar essa aqui, dá licença. Só por precaução, assim, sabe? Saudades de quando essa caixa de munição grande dava munição pra arma inteira, velho. Nave de transporte! Eles vão acabar fudendo os meus tomates! Ah, então ele plantou os tomates. Já era. Traz os tomates no Pérez! Hip tomates. É isso. Granada de fragmentação! Vamos lá! Outra condo! Que diabos vocês fizeram? Muito engraçado, pai! Você não faz ideia! Opa. Em movimento. Já era os tomates. Tem dois ali atrás ainda. Mas já era. Outro Shepard destruído. Tomate com polvo. Vai explodir! Adeus, tomates. Vamos, continue andando. Não, ainda tem tomates. Pai, veja só, ainda tem tomates. Eles ainda estão vivos. E já dá pra usar. Tem uns ali atrás também ainda. Tá tudo certo, pai. Você não perdeu todos os tomates não, viu? E eles são bem resistentes. Só testando, né, velho? Ver se realmente vai aguentar. Boa! Munição! É só seguir o caminho. Batatas não são tomates? Isso é verdade. Está correto sua afirmação, hein? Lá vem tempestade. Do Mad Max. Tem uma tempestade de vento vindo pra cá! Todo mundo, volta pra estufa, agora! Não, o galpão é um abrigo melhor. Estamos quase chegando. Vamos pro galpão, então. Na real, eu vou vir aqui ver se tem alguma coisa. Ok, entra! Não tem nada. Ei, não posso fazer isso sozinho! Ele fez sozinho. Merda! Cápsulas de transporte! Protejam-se! Modo de regressão iniciado. Caralho, bicho, é muito louco. Vamos, depois de perto! Ajuda! Você tá de boa! Desativado.
Foi. Ó. O escudo dele foi desativado. Vai dar mais dano, vai ter que matar ele primeiro. Eu vou se flanquear também, né, gente? Boca iniciada. Foi, foi, foi. Como é que o robô tá falando sem cabeça? Análise. Primeiro meus tomates e agora isso. Pai, a tempestade não tá acalmando. Temos que ir. Não, a gente não sai daqui. Fique quieto. Mas esse lugar não é tipo... de madeira? Ele vai aguentar. Você tem certeza disso? Ele vai aguentar. Foi isso que ele disse. Mano, como que esse avião... como que esse avião tá pilotando aqui, meu velho? E quando tá indo? Nossa, mas não sobrou nada da casa, cara. Não sobrou nada da casa do Fênix, velho. Nada. Até os tomates agora já eram. Melhor ficar de bico fechado. This is so sad. E já tem robô vindo, velho. Tudo bem, robô? Parece que houve um acidente. Como podemos ajudar? Bem, olha só isso. Os bombeiros chegaram. Você vai apagar o fogo na casa aí? Apaga aí, mano. É hora de partir. Remains full. Boa noite, Zang. Mais meses sendo sub do que sendo feliz, te amo. Caralho, que isso, mano. Não fala isso não, mano. Tadinho, velho. Deixa eu jogar o joguinho de fantasma, Eric. Você vai ficar feliz de novo, mano. Esquenta não, mano. Obrigado pelo resub de 8 meses aí, velho. Muito obrigado pelo apoio, velho. Mano, que porra aconteceu aqui, velho? O robô desceu pra apagar o fogo, aí o cara cerrou ele, eu ganhei ressub, não entendi nada, velho. Muita coisa ao mesmo tempo pra processar, velho. Ah, uma ajudinha aqui? Já tá pro player? Ah, você comprou já? Que isso, bicho, o cara já comprou o jogo e nem avisou, mano. Caraca. Caralho, parceiro! Tadinho do robô, mano. Fiquei com dó agora. Iniciando o deslocamento. Sistemas de compressão desligados. Cadê esse robô que tá falando? Essas coisas me dão aqui. Me lembro que quando os tipis eram aqui. Jogou umas 6 horinhas com a galera. Olha só. Dei minha opinião. Então eu não sou a galera. Ah, beleza. Vai lá jogar com sua galera então. Caralho, né, velho? Atenção, mais bibis! É triste. Munição! Outro robô destruído! Cadê que tá o
Mas tá ali escondidão, mano. Cara maciota. Tô bem, cheio de saúde. Cara desse arco. Ah, já vi. Vamos lá. Tem dois. Ai. Calma. Eita, tomei. De volta à batalha. Quantos desses robôs Tino possui? Quer mesmo? Tá vendo aquele moinho? É lá que a gente tem que chegar. Achei que íamos para um celeiro. E vamos, eles ficam um do lado do outro. É a propriedade da sua família, Marcos? Não. Não. Pertencia à família da minha falecida esposa. A mamãe adorava esse lugar. Que bom que ela não tá mais aqui para ver o que aconteceu. Então somos dois. Chutão. Vamos, estamos quase chegando. Ah lá, o cara descarga de completo já, mano. Grande. Caraca. Sim, é. Mas eu não falei que eu não ia jogar, só falei que em Early Access tá pouca coisa ainda, velho. Mas você já tá com squad completo aí, né, velho? Então beleza. Se divertindo, James. Claro, por quê? Você não está? Ah, é sempre um prazer ver você. Esses dois são sempre assim? Normalmente eles berram mais. O Marcos não dá um sorriso na franquia inteira. Ele tá falando que o Kratos é sério, o Kratos tem um sorriso na... no jogo dele, velho. Pessoal, Tracker se aproximando! Opa. Tracker destruído. Contraram nove. Mano, eu tô achando muito zoado esse bagulho de robô, velho. Vindo nesse avião o tempo inteiro. Cuidado, Red! Contatos hostis identificados. Opa! Eu nem vi o cara. Não, me tira daqui. Você daqui. Tá de boa. Minigun. Explosivo. Pega! Outro chefe destruído! Tá lá. Abaixe, Castro. Você está testando a minha paciência. Deve ser aqui então. Cara, que não deu nada. Acabem com a Castro. Isso
com certeza o feriu. Haja munição, bicho. Ai, ai, ai. Socorro, socorro, socorro. Atira! Haja munição, velho. Você é louco, não dá pra segurar esse míssil aqui não, mano. Tem 11 balas, véio. Só vamos. 11 balas. E um sonho. Tá lá. Então, eu só morro porque eu tô aqui solo player aqui em Tucum, né, velho? Batida. Precisamos abrir caminho até aquele celeiro. Vai, o que tem no celeiro? Algumas mulas. Ah, isso vai ser legal. Algumas mulas. Só que tenho que te agradecer, na época do Warcraft Reforged me fez não gastar dinheiro com ele, também pra isso. E ainda hoje não vale a pena gastar dinheiro com ele, não mudou nada. Tempestade de vento. Vai já? Vá pela ravina. São apenas NPCs, sério. Não há proteção entre nós e aquele celeiro. Eu continuo solo player. Jim nos cercou! E agora? Vamos dividir o poder de fogo deles. James, qual lado você prefere? Estrada. Ficamos com a esquerda. Kate, Del, fiquem com a direita. Pode deixar! Estrada, porque eu tô vendo que tem um robôzinho voador, ele acha um saco matar ele. Tô sem munição! Vamos lá, lá vem ele! Dá minigun. Agora é meu. Outro time destruído. Cuidado. Oxi. Ele tomou um raio? O que aconteceu? Últimos agressores encontrados. Eu ia seguir o robô pra você, a mas... Direita! A direita, direita? Nossa, calma aí, bicho. Tá cheio de gente aqui, velho. O portal não abre! Qual é a situação do seu lado? Olha lá. Tá feito. Condor se aproximando! Ah, merda! O portão está trancado! Veja se é uma maneira de abri-lo por aí! Portão aberto! Pode passar! Pô, foi rápido, hein? Gente, eu joguei uma granada incendiária aqui! Nossa! Socorro, pai! Me ajuda! Ai, se eu usasse todo esse recurso para derrotar as lagoas, eu teria acabado com a guerra. Então, né? Mais
Caralho, mano, é muito robô, velho. Pra quê? Pra quê, mano? Tem nada pra fazer, patrulhar uma rua. The New Efron, Augustus Cole, a lenda do Trash Ball recria a lenda com robôs. Esquadrão Delta, por onde andam? Primeiro ministro da Air, convenção futura, movimento forasteiro, vem por aí. Sim, eu tô vendo a parada no meio do negócio e é isso aí. O cara virou treinador de robô. Véio. Vai lá ver o anime, Eric. Esse bicho, mano. Socorro, bicho. Chega! Pai, o tornado está se aproximando! Certo, passem pelo portão! Temos que chegar naquele celeiro! Lá vai o celeiro também. Ei, me ajuda com isso aqui! Não, quando chegar na lagosta vai ser a gente, mano. Quatro pessoas contra um exército de lagostas. Todos os robôs vão acabar. Eita, o tornado está aqui! Vai, vai! Fudeu. Cuidado com os raios! Vai, vai! Entrem ali! Trump, best president. Ok, obrigado pelo follow. How is this game? Sargento, já deve ter notado que estão cercados. Lá vem ela, mano. As coisas estão pegando fogo e a sua casa, bem... Não existe mais. Está destruída. Nada disso me deixa feliz. Mas se você não sair imediatamente, não vou me responsabilizar pelo que vai acontecer. Com você ou com o seu filho? Todo dia é isso, bicho. Ah, velho idiota! Atrás dele! Ei, seu plano de fuga já era. Ainda estão atrás de nós. Sim, James, eu percebi. Continua dirigindo. Vamos de motoca agora. Mas que porra foi essa? A Jean já tá exagerando. Chamou ela de Vulture! Sexy, não acha? Tem várias bombas incendiárias! Onde motoca, foda-se! Logo adiante, libera o caminho! Como que libera o caminho? Vai, aonde estamos indo? Forte Reval! Sítio histórico? Não tem nada lá! Não é o que está lá, é o que está por baixo! Segura! James,
James, cuidado, esta moto é uma antiguidade. Peraí, você tá preocupado com a moto? À esquerda, a gente despista eles nas árvores. Nossa. James, cuidado com as árvores! O que acha que estou fazendo? Então, né? Cuidado! Eita, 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 calma aí. Ai, isso não é bom! Tá, aguenta firme aí! Aqui vamos nós! Não vai aguentar aterrissagem como aquela! Foda-se a moto! Eu não vou aguentar outra aterrissagem como aquela! Mais bombas incendiárias! Cuidado! Ah, merda! Cuidado! Haha! Isso! Aí é foda. Aí é foda. Tem que fazer os dois, mano. Uma pistolinha ainda. Cuidado, mais incendiárias! Derruba ela agora! Beleza! Falou zoom! Não terminamos! Atire nos canhões! Aí é foda. Caraca, velho. Vamos, pai! Derruba aquela ponte! De que jeito? Fazendo tudo sozinho? Pra ficar mais legal. Faltou um slow motion pra ficar mais legal ali. Falou, ah, merda! Aí explode em slow motion atrás. Ia ser muito mais top, mas tudo bem. Pode colocar até um merda em slow motion. Aqui. Merda! O quê? O Swarm. É assim que chamamos eles. Swarm, é? Tá bom. Não, eu não acho.
Temos que passar por aquele forte para chegar à mina de Osmo abandonada do outro lado. Bom, por quê? Porque a CGO jogou alguns milhares de corpos de locuste lá dentro da guerra. Se seus Swarms estiverem com os Krubs, vamos descobrir isso lá. Agora vamos. Agora vamos, nada, porque chegamos no capítulo 3, então a gente vai dar uma pausa por aqui, meus amiguinhos. A gente continua o Gears 4 em outro momento.